Fala turma, tudo bem? Novo vídeo de mitologia nórdica no canal. Então, se você gosta e quer ver mais conteúdos assim, já deixa o like no vídeo que me ajuda muito. Hoje vamos para as profundezas da mitologia nórdica, onde os deuses e deusas reinam sobre os vastos reinos gelados. Entre esses deuses, emerge uma figura extraordinária, uma deusa de coragem, destreza e independência, Skadi. Skadi Muitas vezes retratada como a deusa da caça, da neve e dos esportes de inverno, ocupa um lugar único no panteão nórdico. Sua história é tecida com elementos de natureza selvagem e montanhas majestosas, refletindo sua conexão íntima com as paisagens gélidas, nascida das antigas lendas nórdicas. Skadi personifica a independência e a determinação. Seu nome ecoa pelas montanhas como um hino à liberdade, enquanto seus passos reverberam pelos vales cobertos de neve, marcando sua presença imponente. Ao adentrar seu reino, somos envolvidos por uma aura de mistério e bravura. Skadi não apenas habita as montanhas, ela as incorpora, fundindo-se com a beleza austera e a majestade das paisagens invernais. Nesta jornada mitológica, convido você a mergulhar na essência de Skadi. Uma deusa que desafia convenções e molda seu próprio destino nas encostas das montanhas escarpadas. Agora, vamos nos aprofundar na história e nas características fascinantes desta deusa nórdica. Enquanto desvendamos os mistérios de Skadi, a guardiã das terras geladas e das almas intrépidas. Ao explorarmos as características de Skadi, mergulhamos em um mundo de atributos que a tornam uma figura lendária e formidável dentro da mitologia nórdica. Sua presença é marcada por uma combinação única de habilidades físicas e simbólicas que a destacam como uma das deusas mais impressionantes do panteão, destreza como caçadora. Skadi é reverenciada por sua destreza inigualável como caçadora. Seu olhar afiado e sua perícia com o arco a transformam em uma predadora habilidosa, capaz de perseguir suas presas pelas vastas paisagens geladas com determinação implacável, resistência ao frio, como deusa da neve e dos esportes de inverno. Skadi possui uma resistência incomparável ao frio extremo. Ela desafia os elementos gélidos das montanhas, onde muitos outros seres sucumbiriam, revelando sua força e poder sobre a natureza. Agilidade nas terras nevadas Skadi é conhecida por sua habilidade de se movimentar com agilidade pelas terras nevadas. Seus passos são firmes e ágeis permitindo-lhe navegar pelos terrenos acidentados das montanhas com facilidade e destreza, determinação e coragem. Além de suas habilidades físicas, Skadia é caracterizada por sua determinação inabalável e coragem inigualável. Ela enfrenta os desafios da vida com ousadia e bravura, inspirando aqueles que a reverenciam a seguirem seus próprios caminhos com resolução, independência e liberdade. Uma das características mais marcantes de Skadia é sua independência e amor pela liberdade. Ela não se curva às convenções sociais e segue seu próprio caminho, moldando seu destino de acordo com sua vontade e desejo de autonomia. Conexão com a natureza. Skadi está profundamente conectada com a natureza ao seu redor. Ela compreende os ritmos e ciclos da vida nas terras geladas e venera as montanhas como sagradas, encontrando paz e tranquilidade em sua imensidão. Essas características combinadas definem Skadi como uma deusa formidável e inspiradora, cuja presença ressoa através das eras como um símbolo de força, coragem e independência. Ao compreender esses aspectos de Skadi, somos convidados a nos conectar mais profundamente com nossa própria determinação e capacidade de superação diante dos desafios da vida. A lenda de Skadi é tão fascinante quanto a própria deusa, repleta de episódios marcantes que destacam sua personalidade forte e sua busca por justiça e realização pessoal. Vamos explorar algumas das principais histórias e mitos que envolvem Skadi, a busca por vingança. Uma das narrativas mais conhecidas sobre Skadi é sua busca por vingança pela morte de seu pai, Tiazi, um gigante que foi morto pelos deuses. Skadi, determinada a fazer justiça, confronta os deuses em busca de reparação pela morte de seu pai, desafiando sua autoridade e mostrando sua coragem e determinação, o casamento com Jord, outro episódio marcante na vida de Escadia, é seu casamento com Jord, o deus do mar. Esse casamento, arranjado como uma forma de reconciliação entre Escadia e os deuses após a morte de Tiazi, Revela a complexidade das relações interpessoais no mundo mitológico nórdico e destaca o papel de Skadi como uma figura que busca equilibrar suas próprias necessidades com as demandas da sociedade divina, o desafio à hierarquia divina. Skadi desafia a hierarquia divina ao confrontar os deuses e exigir justiça pela morte de seu pai. Esse ato de rebeldia e coragem mostra sua determinação em fazer valer seus direitos e defender seus interesses, mesmo que isso signifique desafiar as próprias divindades. A busca por realização pessoal, além de sua busca por vingança. Skadi também é retratada em algumas versões da lenda como uma deusa em busca de realização pessoal e felicidade. Seu casamento com Jord, apesar de arranjado, representa uma tentativa de encontrar amor e pertencimento em um mundo divino muitas vezes tumultuado e conflituoso o conflito entre deuses e gigantes. A história de Skadi também reflete o conflito ancestral entre deuses e gigantes na mitologia nórdica. Como filha é de um gigante, Skadi personifica essa dualidade entre duas raças rivais, mostrando sua capacidade de transcender as divisões e buscar seu próprio destino. Outro aspecto interessante para falarmos sobre Skadi são os poderes e habilidades que ela possui. Ao explorarmos os poderes e habilidades de Skadi, Adentramos um universo de características marcantes que a tornam uma figura formidável na mitologia nórdica, habilidade de caça habilidosa, escadia reverenciada como uma caçadora habilidosa, capaz de perseguir e capturar suas presas com destreza e precisão. Seu conhecimento dos territórios selvagens e sua perícia no manuseio de armas a torna uma adversária temível para qualquer criatura que ouse desafiá-la, resistência ao frio extremo, como deusa da neve e dos invernos rigorosos. Skadi possui uma resistência impressionante ao frio extremo. Ela é capaz de enfrentar as condições mais adversas dos ambientes gelados sem ser afetada, o que a torna um explorador intrépida e resiliente em seu domínio. Conexão com os animais selvagens: Skadi tem uma conexão especial com os animais selvagens das regiões geladas, sendo capaz de compreender suas linguagens e comportamentos. Essa habilidade não só auxilia na caça, mas também lhe confere uma relação profunda e respeitosa com a fauna de seu território, capacidade de invocar tempestades de neve, de acordo com algumas narrativas, Skadi é acreditada com a capacidade de invocar tempestades de neve, envolvendo suas terras em uma cortina branca de nevasca. Essa habilidade reforça seu domínio sobre os elementos naturais e sua capacidade de defender seu território de intrusos. Destreza em combate Além de suas habilidades como caçadora, Skadi é habilidosa em combate, tanto na caça quanto na defesa de seu território. Seu domínio em armas de guerra e sua agilidade fazem dela um oponente formidável em batalha, capaz de proteger suas terras e seu povo com ferocidade e determinação. No épico do Ragnaro, o destino de Skadi é envolto em uma atmosfera de conflito e desolação, onde ela desempenha um papel crucial na batalha derradeira entre as forças do bem e do caos, o Ragnaro. Traduzido como Destino dos Deuses, é um evento catastrófico na mitologia nórdica que marca o fim dos tempos. Nesse período apocalíptico, as forças do caos se erguem para enfrentar os deuses em uma batalha que resultará na destruição e renovação do mundo. Durante o Ragnaro, Skadi emerge como uma guerreira destemida, defendendo suas terras geladas contra as hordas das trevas que se erguem para destruir tudo o que existe. Sua coragem e determinação são evidentes enquanto ela lidera suas tropas na luta pela sobrevivência e pela preservação da ordem natural. As batalhas de Skadi durante o Ragnarok são épicas e ferozes. Ela enfrenta as forças do caos com ferocidade implacável, empunhando suas armas com destreza e protegendo suas terras com bravura incomparável. Seu combate é marcado por momentos de grande intensidade, à medida que ela luta para manter a chama da esperança acesa em meio à escuridão crescente. Após o Ragnarok, surge a questão sobre o destino de Skadi. Algumas narrativas sugerem que ela pode permanecer viva como uma guardiã das terras selvagens, continuando sua luta pela preservação da natureza mesmo após o fim dos deuses e do mundo conhecido. Outras interpretações sugerem que ela pode sucumbir junto com os deuses. Seu destino entrelaçado com o destino do universo em colapso, em meio ao caos e à destruição do Ragnaro, Skadi se destaca como uma figura de coragem e determinação, lutando até o fim para defender aquilo em que acredita. Seu destino pós-apocalíptico permanece envolto em mistério, mas sua bravura e sua dedicação à proteção das terras selvagens são lembradas como parte essencial do legado deixado por essa poderosa deusa nórdica. Skadi a deusa da caça e da neve, deixou um legado duradouro na mitologia nórdica e continua a inspirar muitos até os dias de hoje, coragem e determinação, Skadi é reverenciada como um símbolo de coragem e determinação. Sua busca por vingança pela morte de seu pai, Tiazi, demonstra sua forte determinação em fazer justiça, mesmo diante dos deuses do Olimpo. Sua coragem em enfrentar desafios e defender suas convicções a torna uma figura inspiradora para aqueles que buscam força interior, independência e autonomia. Scadia, conhecida por sua independência e autonomia. Ao recusar-se a se curvar aos deuses e exigir um marido de sua escolha, ela demonstra sua liberdade de vontade e sua capacidade de seguir seu próprio caminho. Sua independência é um lembrete poderoso da importância de buscar a própria felicidade e realização, mesmo que isso signifique desafiar as convenções sociais. Conexão com a natureza: SCADI está intrinsecamente ligada à natureza, especialmente às regiões montanhosas e cobertas de neve. Sua habilidade como caçador e sua resistência ao frio extremo destacam sua conexão profunda com o ambiente natural. Seu amor pela natureza e sua habilidade de se movimentar com graça pelas terras selvagens a tornam um símbolo da importância de preservar e respeitar o mundo natural, influências contemporâneas. O legado de Skadi transcende a mitologia antiga e continua a influenciar a cultura contemporânea. Sua representação como uma mulher forte e independente ressoa com muitos, inspirando personagens em obras literárias, filmes e outras formas de mídia. Sua história também é frequentemente revisitada por escritores e artistas que buscam explorar temas de coragem, liberdade e conexão com a natureza. Importância cultural Skadi desempenha um papel importante na preservação da cultura nórdica, servindo como um lembrete das crenças e valores do povo antigo. Sua história é contada e recontada ao longo das gerações, mantendo viva a rica tradição mitológica dos povos nórdicos, em resumo, o legado de Escadia é multifacetado e profundo, refletindo valores como coragem, independência e respeito pela natureza. Sua história continua a ressoar com pessoas de todas as idades e origens, servindo como um lembrete atemporal da força do espírito humano e da conexão essencial com o mundo natural. Se você gostou desse vídeo e deseja explorar mais conteúdo relacionado à mitologia, ao sobrenatural e a outros tópicos fascinantes, não hesite em se inscrever no canal. Deixe seus comentários abaixo com perguntas, sugestões ou compartilhe suas próprias histórias e experiências. Além disso, ative o sino de notificações dessa forma. Você nunca perderá um novo vídeo e estará sempre atualizado com nosso conteúdo.